resultados são muito satisfatórios, porque a participação tem vindo sempre a aumentar e também a diversidade dos trabalhos tem vindo cada vez também a ser maior. Nós temos aplicações informáticas, temos estudos de diversas áreas, desde a biologia, desde a informática, a sociologia, a história. Portanto, para nós é muito agradável ver como é que é feita uma aplicação, uma utilização tão diversificada do arquivo.pt nas mais diversas áreas. A principal novidade é que, se calhar já não é uma novidade, mas é uma iniciativa anual. Portanto, as pessoas, se não ganharem este ano, os candidatos podem sempre concorrer para o ano, podem sempre melhorar o seu trabalho e continuar a submeter. Para o ano, nós temos algumas novidades, se calhar além dos três prémios, vamos ter mais alguns por parte dos mecenas, mas isto ainda está a ser preparado, mas o que eu aconselho é que se mantenham atentos e comecem desde já a preparar as vossas candidaturas, sejam aplicações informáticas, sejam estudos, comecem a preparar-se ou a melhorar os trabalhos que não foram premiados este ano.